Confira agora o resumo da sexta sessão ordinária, que aconteceu no dia 12 de maio. Acompanhe. Deliberação de projetos. Projeto do vereador Juliano Modesto, que concede título de cidadão honorário ao senhor Célio Moreira da Silva. Projeto da vereadora Michele Bretas, que concede diploma de honra ao mérito à empresa 7, agência e eventos e promoções. Projeto de lei número complementar número 6 de 2014. Projeto do prefeito municipal, que altera os anexos 1 e 4 da lei complementar número 525, de 14 de abril de 2011, e suas alterações, que dispõe sobre o zoneamento do uso e ocupação do solo do município de Uberlândia, e revoga a lei complementar número 245, de 30 de novembro de 2000, e suas alterações posteriores. Projeto de lei número 686 de 2014, ainda do prefeito municipal, que inclui no calendário oficial do município de Uberlândia a Semana Internacional de Comunicação e da Outras Providências. Projeto de lei número 87 de 2014, do prefeito municipal, que altera o artigo 1º da lei número 8.637, de 26 de abril de 2004, que delimita e denomina a área territorial urbana do município de Uberlândia, que especifica. Projeto do prefeito municipal. Projeto de lei número 88 de 2014, do prefeito municipal, que altera o anexo 5º, Programa de Governo, e o anexo 6º, Metas e Prioridades para 2014, da lei número 11.676, de 27 de dezembro de 2013, Plano Plurianual, PPA 2014-2017, e abre crédito especial no orçamento da Secretaria Municipal de Saúde, no valor de R$ 416.945,00, e da outras providências. Projeto de Lei número 89 de 2014, que dispõe sobre o Conselho Municipal de Segurança Alimentar e Nutricional, CONSEA, e revoga a Lei número 8.825, de 20 de setembro de 2004, e da outras providências. Projeto do Prefeito Municipal. Projeto de Lei número 90 de 2014, que institui a Câmara Intersessorial Municipal de Segurança Alimentar e Nutricional, CAISAN, do município de Uberlândia. Projeto do prefeito municipal. Projeto de lei número 91 de 2014, que autoriza a transferência de recursos no orçamento da Secretaria Municipal de Desenvolvimento Social e Trabalho às entidades que menciona, no valor de R$ 1.255.660 e da outras providências. Projeto do prefeito municipal. Ainda, projeto do prefeito municipal, projeto de lei número 92 de 2014, que abre crédito especial no orçamento da Secretaria Municipal de Educação, no valor de R$ 640.000 e da outras providências. Projeto do prefeito municipal, número 93 de 2014, que abre crédito especial no orçamento da Secretaria Municipal de Governo, no valor de R$ 20.000 e da outras providências. Ainda, projeto do prefeito municipal, número 94 de 2014, que abre crédito suplementar no orçamento da Secretaria Municipal de Educação, no valor de R$ 1.069.288,74 e da outras providências. Projeto do prefeito municipal. Projeto do prefeito municipal número 95 de 2014, que altera o anexo 5º, Programa de Governo, e o anexo 6º, Metas e Prioridades para 2014,
da Lei nº 11.676, de 27 de dezembro de 2013, Plano Plurianual, PPA 2014-2017, e abre crédito especial no orçamento da Secretaria Municipal de Saúde, no valor de 20 mil. E autoriza a transferência de recursos à Associação dos Reumáticos de Uberlândia e Região, ARUR, e da outras providências. Projeto do Prefeito Municipal. Projeto de Lei nº 96, do Prefeito Municipal de 2014, que altera a cessão de uso dos bens móveis que especifica de propriedade do município de Uberlândia ao Estado de Minas Gerais, por intermédio da Polícia Militar do Estado de Minas Gerais. Ainda do Prefeito Municipal, Projeto de Lei nº 97/2014, que dispõe sobre o valor das alíquotas de contribuição previdenciárias devidas pelo município de Uberlândia ao regime próprio de previdência social, RPPS, e revoga a Lei nº 11.310, de 20 de fevereiro de 2013, e da outras providências. Ainda, projeto do Prefeito Municipal, nº 98, de 2014, que abre crédito suplementar no orçamento da Fundação Berlandense do Turismo, Esporte e Lazer, FUTEL, no valor de R$ 60 mil, e autoriza a transferência de recursos à Liga Uberlandense de Esporte, LUDE, e da outras providências. Projeto do Prefeito Municipal. Projeto número 99, de 2014, do Prefeito Municipal, que abre crédito especial no orçamento da Secretaria Municipal de Saúde, no valor de R$ 400 mil, e da outras providências. Ainda, projeto do Prefeito Municipal. Peço a nossa assessoria técnica que encaminhe todos os projetos de autoria do Prefeito Municipal e dos senhores vereadores para as comissões pertinentes dessa casa. Senhores vereadores, bom dia, vereadora Gláucia, bom dia, vereador Marquinhos Megabox, ao nosso segundo secretário, vereador Rod. Bom dia, vereador Michele, que acabou de adentrar no plenário dessa casa. Convoco a todos os senhores vereadores que adentrem ao plenário, os vereadores que estão atendendo os seus gabinetes, estão atendendo a população, a imprensa. Dentro de poucos minutos entraremos na ordem do dia. Senhores vereadores, precisamos formar uma comissão especial no processo número 138 do Decreto Legislativo de 2014, que concede título de cidadão honorário de Uberlândia ao senhor João Pimenta da Veiga Filho. Oh, vem cá. Presidente e vereador William Alvorada. Vai. Relatora, vereadora Gláucia da Saúde. Minha esposa viu você e seu marido. Membro, vereador Silésio Miranda. Mas ir para lá, você sumiu, aí. Às 11h30. Mais uma vez, peço atenção às pessoas que estão nos assistindo neste momento. Passarei a palavra agora ao nosso segundo secretário, vereador Rod, para que leia os requerimentos, as moções, que é o trabalho de toda a assessoria dessa casa, que trabalha por toda a cidade de Uberlândia e nos distritos, trazendo para esta casa todos os problemas que existe na cidade de Uberlândia, para que possamos encaminhar o executivo, para que possamos resolver para melhorar a qualidade de vida do nosso povo. Com a palavra, nosso segundo secretário, vereador Rod, que faça a leitura dos requerimentos. Obrigado, senhor presidente, vereador Ismar Prado, o qual desejo um bom dia. Bom dia também a todos presentes nesse plenário. Bom dia a você que nos assiste pela TV Câmara Legislativa, o qual no dia a dia acompanha o trabalho diário dos vereadores desta casa. Iniciamos então a leitura de todos os requerimentos apresentados nesta sexta sessão ordinária do dia de hoje. Requerimentos apresentados pelo vereador Celso Santos, que solicita à Secretaria Municipal de Trânsito e Transportes pintura de faixa de pedestres na rua São Paulo, esquina com as avenidas Maranhão, Avenida Pará e Avenida Levindo de Souza, no bairro Brasil. Também solicita reforço de pintura horizontal na rua Alagoas, esquina com a Avenida Amazonas, no bairro Brasil.
Solicita também pintura de faixa horizontal na Avenida Maranhão, esquina com a Rua Alagoas, no bairro Brasil. Também o vereador Celso Santos solicita ao secretário municipal de obras abrigo de ponto de ônibus na Rua Rio Grande do Sul, em frente ao número 1626, bairro Brasil, na Rua São Paulo, em frente ao número 370, bairro Brasil, na Avenida Amazonas, em frente ao número 265, bairro Brasil, na Avenida Maranhão, em frente aos números 207 e 971, bairro Brasil. Ainda solicita cobertura de abrigo de ponto de ônibus na Avenida Cesar Alvim, em frente ao número 255, bairro Nossa Senhora Aparecida, na Rua Padre Américo CEP, em frente ao número 1205, bairro Brasil, na Rua Osório José da Cunha, em frente ao número 1414, bairro Brasil. Também o vereador Celso Santos solicita ao secretário municipal de obras a construção de canaletas na Avenida Mato Grosso, esquina com a Rua Santa Catarina, no bairro Brasil, na Avenida Teresina, esquina com a Rua das Ruas Santa Catarina, José Rezende Santos e Rua Paraná, bairro Brasil, na Avenida Levino de Souza, esquina com a Rua São Paulo, bairro Brasil. Também o vereador Celso Santos solicita à Secretaria Municipal de Trânsito e Transportes a implantação de linha de ônibus na rodovia Anel Viário, BR-497, quilômetro, em frente à Natura, bairro Luiz Otto de Freitas. Também solicita à Secretaria de Trânsito e Transporte reforço de pintura horizontal na rua Claudemir José de Souza, esquina com a Avenida Mato Grosso, bairro Brasil. Requerimentos apresentados pelo vereador Davi Tomás, que solicita a liberação do plenário à mesa diretora para que no dia 13 de maio de 2014, durante a sessão por 15 minutos, a liberação por 15 minutos. Requerimentos apresentados pelo vereador Vico, que solicita a Secretaria Municipal de Meio Ambiente a limpeza, retirada de entulhos e manutenção de equipamentos de ginástica e escorregador na Praça Clarinda de Freitas, bairro Roosevelt. Requerimentos do vereador Isaac Cruz, que solicita a Secretaria Municipal de Obras de Operação Tapa Buracos na rua Ismael Gomes Silva, esquina com a rua Demar de Freitas Macedo, bairro Alto Moarama. Requerimentos apresentados pelo vereador Ismar Prado, que solicita a Secretaria Municipal de Obras, Operação Tapa Buracos na rua Odilon Santos Castanheira, com a rua Derlei Magalhães, bairro Santa Luzia. Requerimentos apresentados pelo vereador Márcio Nobre, que solicita a Secretaria Municipal de Obras, cobertura de abrigo de ponto de ônibus da Avenida Cezum Pereira, em frente ao número 3010, bairro Santa Mônica. Também solicita a Secretaria de Obras a construção de canaletas, sarjetas, na rua Cordilheira dos Anjos, esquina com a rua Sueli Lopes da Silva, bairro São Jorge, na rua Maria Vieira Teles, esquina com a rua Sueli Lopes da Silva, bairro São Jorge. Também, vereador Márcio Nó pede à Secretaria de Esportes e Serviços Urbanos complemento da construção de calçada na rua João Flores, número 80, de frente aos números 50, 60 e 70, bairro São Jorge. Ainda, o vereador Márcio Nó pede também à Secretaria Municipal de Obras a construção de canaleta na rua Eurico Adelino Mendes, esquina com a rua Sueli Lopes da Silva, bairro São Jorge, na rua Maria das Dores Conceição, esquina com a rua Sueli Lopes da Silva, bairro São Jorge, na rua Fernando Caetano da Silva, esquina com a rua Sueli Lopes da Silva, bairro São Jorge. Também pede limpeza de terreno com entulhos e lixos na rua Bernardo Pena, esquina com a Avenida Geraldo Francisco Borges, bairro São Jorge 1. Também na rua Sueli Lopes da Silva, próximo à área verde do bairro São Jorge. Também na Avenida Serra do Mar, ao longo de toda a sua via, no bairro São Jorge. Também na rua Serra dos Encantados, esquina com a Avenida Serra da Mantiqueira, bairro São Jorge. Ainda, o vereador Márcio Nobres envia requerimento solicitando ao secretário municipal de obras, operação Tapa Buraco, na rua Serra da Mantiqueira, esquina com a Avenida Serra do Espinhaço, bairro São Jorge, na Alameda de Longe José Ferreira, número 47 e número 197, bairro Granada, na rua Cordilheira dos Andes, ao longo de toda a sua extensão, bairro São Jorge, na Avenida Angelino Favato, número 1033, bairro Granada, na rua Maria Vieira Teles, esquina com a rua Sueli Lopes da Silva, bairro São Jorge, na rua Maria das Dores Conceição, esquina com a rua Sueli Lopes da Silva, bairro São Jorge, na Avenida das Moedas, esquina com a rua do Astor,
Central, bairro São Jorge, na rua Cordilheira dos Andes, esquina com a rua Sueli, bairro São Jorge, na rua Edson Mauro Strack, número 456, bairro Granada, na avenida José Gonzaga de Freitas, próxima à esquina com a Avenida das Moedas, bairro Jardim das Hortênsias. Esses foram requerimentos do vereador Márcio Nobre, que solicitou a operação Tapa Buracos à Secretaria de Obras. Requerimento apresentado pelo vereador Marquinho do Megabox, que solicita a Secretaria Municipal de Transportes a criação em regime de urgência de uma linha de ônibus direto do bairro Integração para o bairro, direto do bairro Integração para o Terminal Central. Requerimentos agora apresentados pela vereadora Michele Bretas, que solicita que seja enviada moção de aplauso ao senhor Geraldo Luciano Silva, Ciomar Pérez da Silva, Alba Lima Pereira e a empresa de calçados Ratan Calçados Limitada. Também que seja enviada moção de aplauso à microempresa de calçados Ciomar Pérez da Silva. Também a vereadora Michele Bretas solicita a liberação do plenário para audiência pública no dia 30 de maio, às 19 horas, para o debate acerca de um novo conceito de zoológico. Requerimento apresentado pelo vereador Norberto Nunes, que solicita à Secretaria de Serviços Urbanos providência no sentido de aumentar o muro da Escola Municipal Baixo Shopping Park, situada na rua Ivete Cordeiro da Silva, 450, Baixo Shopping Park. Requerimentos apresentados pelo vereador Rod Borges, que solicita a Secretaria Municipal de Serviços Urbanos limpeza de bueiro na Avenida Balaiados, número 542, bairro Martelena. Também solicita a Secretaria Municipal de Trânsito e Transportes a implantação de equipamento de redução de velocidade na rotatória na Avenida Rui de Castro Santos, com a Avenida Dom Estevão Cardoso de Avelar, bairro Mansões Aeroporto. Também na rua Pedro Quirino da Silva, esquina com a rua Bárbara Leodoro, bairro Nossa Senhora das Graças. Ainda do vereador Rod Borges, que solicita o secretário municipal de obras, pavimento, solicita continuação de pavimentação asfáltica na rua Prelado, rua da Prece, rua Benedito José Vicente, rua Romana Silva Pimentel, rua José Souto, rua Maria Ribeiro, no bairro Prosperidade, na rua Antônio Joaquim da Silva, rua Alicerce, Avenida Rigoletto Fidali, rua Maria Conceição de Lima, Avenida Roquete Fidali, bairro Prosperidade. Também solicita pavimentação asfáltica das ruas na rua Benjamin da Costa Fagundes, rua Fórmula Sena, rua Aparecida Ciervoli Freitas, rua Julieta Osório de Alameda, rua Orlando de Rodrigues, bairro Prosperidade, Avenida Zaquini Fidali com rua Maria Ambrosina de Jesus, rua do Hino, rua Vinícius José da Silva e rua Manuel Lúcio, bairro Prosperidade. Requerimentos apresentados pelo vereador Zezinho Mendonça, que solicita a Secretaria de Trânsito e Transportes a implantação de placas de sinalização indicando pare na rua Rio Paranaíba, no bairro Mansur, na rua Alexandre Marquês, bairro Martins. Também pede Secretaria Municipal de Obras a fim de que seja instalada canaleta ou massa asfáltica na rua Quintino Bocaiúva, no bairro Lídice. Também, vereador Zezinho Mendonça solicita a Secretaria de Trânsito e Transportes a implantação de travessia elevada na rua Emboabas, bairro Saraiva, na rua Casemiro de Abreu, bairro Saraiva. Também pede a Secretaria de Trânsito e Transportes reforço da sinalização estatigráfica horizontal e vertical em toda a extensão da rua Casemiro de Abreu, bairro Saraiva. Requerimentos apresentados pelo vereador Silésio Miranda, que solicita a Secretaria Municipal de Serviços Urbanos que proceda a limpeza de lote, retirando entulho, lixo e mato alto na Avenida Rural, ao lado dos números 169, 180, 471, 567, 649, 685, 710, 760, 820, bairro Jardim Brasília, na Rua Zenite, ao lado dos números 81, 151, 408, 565, 606, bairro Jardim Brasília, na Avenida Doutor Bezerra de Menezes, em frente aos números 1008, 1098, 1118 e 1128, bairro Jardim Brasília, na Rua Estrela d'Alva, em frente aos números 1205, 1241 e Rua Mercúrio, com Rua Abadia Silva, no bairro Jardim Brasília.
na rua Hércules, em frente aos números 48, 60, 68, 72, 76, 78, 90, 119, 122, 134, ao lado dos números 160, 264, 549, 683, Baixo Jardim Brasília, ainda do vereador Silésio Miranda, solicitando limpeza de lote na Avenida Rural com Rua Estrela d'Alva e Rua Estrela d'Alva, ao lado do 752, Baixo Jardim Brasília, na Rua Zenite com Rua Cometa e Rua Zenite, em frente aos números 225, 251, 285, 294, Baixo Jardim Brasília, na Rua Saturno com Estrela d'Alva e Rua Saturno com Rua Mercúrio e Rua Mercúrio, ao lado do 460, Baixo Jardim Brasília, na Avenida Rural com a Avenida Doutor Bezerra de Menezes e Avenida Rural com Cometa, Baixa de Brasília, na Avenida Doutor Bezerra de Menezes, ao lado dos números 640, 645, 770, Baixa de Brasília, na Rua Cometa, em frente aos números 314, 671, 659, Baixa de Brasília, na Rua Saturno, em frente aos números 732, 750, e Rua Saturno, ao lado dos números 236, 689, Baixa de Brasília, na Rua Zenite, com Rua Netuno e Rua Zenite, com Rua Saturno, ao lado dos números 236, 689, Baixa de Brasília, na Rua Zenite, Baixa de Brasília. Agora, requerimentos apresentados pelo vereador William Alvorada, que solicita a Secretaria de Obras e Construção de Canaletas na Rua dos Curiosos, esquina com a Rua das Pombas, Baixo Jardim das Palmeiras. Também solicita a instalação de semáforo ou redutor de velocidade na Rua Rodrigues da Cunha, em frente aos números 266, 271, Bairro Martins. Também do vereador Rui Alvorada, que solicita a Secretaria Municipal de Serviços Urbanos a limpeza e capina de lote na Avenida Ubiratã Honório de Castro, ao lado do número 1500, Bairro Santa Mônica. E também solicita limpeza e capina dos canteiros centrais na Rua Nova Era, Bairro Joana d'Arc, e na Avenida Solidariedade, Bairro Dom Almir. Senhor presidente, caro vereador Ismar Prado, todos os requerimentos e moções foram lidos e, terminada a leitura dos mesmos, passa a Vossa Excelência a palavra na continuidade dos trabalhos da mesa diretora. Assim, agradeço. Obrigado, vereador Rod, pela leitura dos requerimentos nesta manhã. Votação. A votação é simbólica. Maioria simples. Os vereadores que concordam com os requerimentos apresentados nesta manhã, permaneçam como estão ou se manifeste. Não havendo nenhuma manifestação contrária, declaro aprovados os requerimentos apresentados na manhã de hoje. Ainda, resumo da ata da quinta reunião do quarto período da segunda sessão ordinária, realizada em 9 de maio de 2014, nesta sexta-feira. A ata foi enviada aos senhores no formato digital na sexta-feira. Nesse momento, eu coloco para apreciação dos senhores os vereadores que queiram promover alguma retificação na ata, que se pronuncie nesse momento. Não havendo nenhuma retificação, eu coloco em votação. A votação é simbólica, maioria simples. Os vereadores que concordam, permaneçam como estão. Aprovado por unanimidade o resumo da ata da quinta reunião do quarto período da segunda sessão ordinária, realizada em 9 de maio de 2014, nesta sexta-feira. O Sessões em Pauta irá para um breve intervalo. Voltamos em instantes. Câmara Municipal de Uberlândia. Participação no crescimento da cidade. Acompanhe na programação da TV Câmara Uberlândia. Fala, presidente. Informes institucionais da Câmara Municipal de Uberlândia, com apresentação das matérias, pautas das sessões e principais ações promovidas pelo Poder Legislativo.
Você fica constrangido quando encontra uma pessoa com deficiência? Então, está na hora de mudar. Deficiência não é doença e essas dicas são para você. Pessoas com deficiência intelectual levam mais tempo para aprender. Mas isso não significa que sejam incapazes. Elas podem e devem estudar e trabalhar. Existem mais de 200 tipos de deficiência intelectual. A síndrome de Down é uma das mais conhecidas. Não seja superprotetor. Se a pessoa com deficiência for uma criança, trate-a como criança. Se for adulto, trate como adulto. Ao pedir alguma coisa, se ela não conseguir fazer, mostre um modelo e certifique-se de que foi compreendido. E o mais importante, respeite o ritmo dela. Cidadania é saber conviver com as diferenças. Estamos de volta com o resumo da sexta sessão ordinária, que aconteceu no dia 12 de maio. Gostaria de considerar objeto de deliberação e abertura de processo ao projeto que autoriza a Câmara Municipal a realizar a sessão solene em homenagem póstuma ao ex-vereador senhor Antônio Queiroz Barreto. Portanto, essa moção, melhor, esse projeto de decreto legislativo é de autoria de todos os vereadores desta legislatura. Portanto, fica deliberado nesse momento. Senhores vereadores, matéria de autoria do vereador Juliano Modesto, projeto de decreto legislativo número 138/2014, que concede título de cidadão honorário de Uberlândia ao senhor João Pimenta da Veiga Filho. Essa matéria está em discussão única. Nesse momento, nós passaremos a leitura com o nosso secretário, o vereador Alexandre Nogueira. Obrigado, senhor presidente. Projeto de decreto legislativo 138/2014, concede título de cidadão honorário ao senhor João Pimenta da Veiga Filho. A Câmara Municipal de Uberlândia aprova e o presidente promulga o seguinte decreto legislativo. Artigo 1º. Fica concedido título de cidadão honorário ao senhor João Pimenta da Veiga Filho. Artigo 2º. A entrega do título da CIA em sessão solene a ser realizada no plenário da Câmara Municipal de Uberlândia, ou fora dele, em data a ser marcada pelo homenageado, após receber comunicação do Poder Legislativo. Artigo 3º. Fica o presidente da Câmara Municipal de Uberlândia autorizada a utilizar os recursos previstos no orçamento do Poder Legislativo para atender as despesas com a solenidade. Artigo 4º. Este decreto legislativo entra em vigor na data de sua publicação. Câmara Municipal, 8 de maio de 2014. Juliano Modesto, vereador. Comissão Especial ao análise do decreto legislativo. Comissão Especial análise do decreto legislativo é favorável pela tramitação do projeto e assina o Milho Alvorada como relator, Glaucia da Saúde como presidente, Silés Miranda como membro. Senhores vereadores, matéria de autoria do vereador Juliano Modesto. Após lido pelo nosso secretário, o projeto está em discussão. Vereador Felipe Thier, para discussão. 2 minutos. Senhor presidente, eu quero solicitar ao vereador Juliano Modesto para que o vereador deve convidar o vereador Norberto e o vereador Davi, e eu gostaria também de assinar, porque o vereador Norberto e Davi são do PSDB, e o Pimenta da Veiga é fundador do PSDB. O Pimenta da Veiga era líder do PMDB na Câmara Federal em 1988, quando o Fernando Henrique, o Serra e o Monteiro romperam com o Quersa, e ele rompeu aqui com o Nilton Cardoso, governador do PMDB, e fundaram o PSDB. E o Pimenta da Veiga foi o primeiro prefeito de todo o país eleito pelo PSDB, porque ele deu tempo de mudar, ele candidatou, não teve candidato em lugar nenhum naquela época. Ele foi o primeiro prefeito da história do PSDB. Não foi em João Mato Dentro, não foi lá em São Paulo.
Ele foi o primeiro prefeito a ser eleito, já que Fernando Henrique perdeu para o Jânio Quadros. E o Pimenta da Veiga ganhou a prefeitura de Belo Horizonte em 1988. Então, eu queria fazer essa solicitação ao nobre colega do Partido da Solidariedade. O Pimenta merece esse título de cidadão, é uma pessoa íntegra, um grande homem público de uma vida ilibada, foi eleito deputado federal, foi prefeito de Belo Horizonte, é uma pessoa que se afastou da vida pública para cuidar de uma banca de advocacia de grande sucesso. O seu pai, o Pimenta da Veiga, foi procurador do INSS em Minas Gerais, foi grande advogado criminalista em Belo Horizonte. E, sem dúvida, ele seguiu essa carreira, tem esse escritório de advocacia em Brasília e Belo Horizonte. É um candidato do PSDB, um pré-candidato ao governo de Minas da mais alta estirpe, pessoa séria, honrada e que merece, sem dúvida, essa honraria que o vereador Juliano Modesto está designando a ele no momento na casa. Quero dizer, quero cumprimentar ao vereador e pedir o voto favorável, já que o Pimenta tem momentos importantes da nossa Constituinte brasileira, tem muita coisa dele, como líder do PMDB, que era o maior partido do Ocidente naquela época, antes de se fundar o PSDB. Ele tem essa dissidência aqui com o Nilton Cardoso e o Fernando Henrique. É um companheiro de primeira hora do certo, Fernando Henrique, histórico, mas que ausentou-se da política, ficou fora, quis sair, quis voltar à vida privada e agora está regressando à vida pública de novo. No seguinte que, depois de ter sido até ministro Fernando Henrique, também ter sido convidado pelo Fernando Henrique, que sabe da sua correção, da sua honestidade, do seu trabalho, que merece esse título de cidadão aqui na cidade de Uberlândia. Muito obrigado. Obrigado, vereador Felipe Tchê. Vereador Vilmar Rezende, ainda em discussão a essa matéria. Senhor presidente, vereador Márcio Nobre, senhores vereadores, vereadoras, senhoras e senhores, senhores da imprensa, primeiro eu quero aqui cumprimentar o vereador Juliano Modesto. Vereador Juliano Modesto, primeiro eu gostaria de cumprimentá-lo pela iniciativa de conceder aí, com apoio de toda essa casa, o título de cidadão a um senhor que tenha coragem de se candidatar a pré-candidato ao governo de Minas. Agora, eu quero crer e chamo a atenção dos senhores, nós sabemos que os governantes, o governador, o presidente da República, tem um papel muito importante nas decisões da reforma política desse país. Eu espero, senhores, que o pré-candidato inclua-se também no seu plano de governo, espero isso, para que ele seja favorável à unificação das eleições desse país e a acabar com a reeleição nesse país. Aí vocês perguntam, mas o governador não tem esse papel? Quem tem é os candidatos a presidente da República? Não, pelo contrário. O governador tem influência muito grande sobre todos os deputados federais do seu estado. Então eu espero que ele tenha na sua consciência que esse país precisa de mudança. E uma das primeiras mudanças que tem que se fazer nesse país, e eu chamo a atenção a todos que estão nos assistindo, é acabar com essa reeleição nesse país e unificar as eleições, porque ninguém aguenta mais eleição de dois em dois anos. Vou cansar de falar isso aqui. Muito obrigado, senhor presidente. Obrigado, vereador Vilmar Rezende. Senhores vereadores, matéria de autoria do vereador Juliano Modesto, agora também vereador Felipe Atier e vereador Davi Tomás. Após a leitura e a discussão, eu coloco em votação. A votação é simbólica, maioria simples. Os vereadores que concordam, permaneçam como estão. Aprovado por unanimidade. Projeto de lei ordinária de autoria do prefeito municipal número 722/2014. Abre crédito especial no orçamento da Secretaria Municipal de Educação, no valor de R$ 386 mil e da outras providências. Essa matéria está em segunda discussão. Nós temos ainda
mais uma matéria. Nós temos duas matérias em segunda discussão na manhã de hoje. Eu gostaria de proceder com encaminhamento para a dispensa de leitura, uma vez que já foram lidas, debatidas em primeiro turno. Nesse momento, eu coloco em votação os vereadores que concordam com a dispensa de leitura para essas duas matérias, permaneçam como estão. Aprovado a dispensa de leitura. Senhores vereadores, após a dispensa de leitura aprovada, eu coloco novamente em discussão. Não havendo quem queira discutir, está em votação. A votação é nominal, maioria absoluta. Votação. Votação nominal. Matéria em segunda votação. Abertura de crédito especial no orçamento da Secretaria Municipal de Educação. R$ 386 mil. Votação. Votação nominal. Crédito especial na Secretaria Municipal de Educação. Senhores vereadores, votação encerrada. Projeto de lei ordinária de autoria do prefeito municipal, número 722/2014. Foi aprovado em segunda discussão por 21 votos favoráveis, 5 ausências nesta oportunidade. Ainda de autoria do prefeito municipal, número 721/2014. Projeto que autoriza o DEMAI a fazer parceria e investimentos em propriedades rurais para proteção e recuperação de nascentes da bacia do Rio Berabinha e do Ribeirão Bom Jardim. Regulamenta o artigo 2º da Lei Estadual 12.503, de 97, e da outras previdências. Essa matéria está em segunda discussão. Após a dispensa de leitura aprovada pelos senhores, eu coloco novamente em discussão. Não havendo quem queira discutir, está em votação. A votação é nominal, maioria absoluta. Votação. Para que a população saiba, estamos votando nesse momento em segundo turno. Matéria que autoriza o Departamento Municipal de Água e Esgoto, DEMAI, a fazer parceria e investimentos em propriedades rurais para proteção e recuperação de nascentes da bacia do Rio Berabinha e do Ribeirão Bom Jardim. Estamos votando nesse momento autorização para esses investimentos. Votação nominal. Votação, senhores vereadores. Estamos votando em segundo turno. Votação nominal.
Votação, senhores vereadores, nós vamos encerrar a votação. Vamos encerrar a votação nesse momento. Votação encerrada. Projeto de lei ordinária de autoria do prefeito municipal, número 721/2014. Foi aprovado em segunda discussão por 20 votos favoráveis, 6 ausência nesta votação. Conforme deliberação do nosso secretário, concedo a parte, melhor, justificativa do seu voto, vereador Davi Tomás. Presidente, obrigado por ceder esse espaço para justificar. Queria dizer que esse projeto Buritis foi criado em 2008 pelo prefeito Odelmo Leão, para mim um dos projetos mais importantes do governo Odelmo Leão, e que às vezes não tem tanta importância, mas deixar claro à população de Uberlândia que é um projeto para recuperação das nascentes da água que chega na nossa cidade e que vai para as nossas casas. Esse projeto realmente tinha que ser ampliado, ele era só dentro do município de Uberlândia e passou para outros municípios. Por quê? A nossa nascente de água está no município de Uberaba. Então, importante sim, e parabéns ao prefeito Odelmo, para mim um dos projetos que já foi copiado em várias cidades e em todo o estado de Minas Gerais. Obrigado aí realmente por ter criado esse projeto para a nossa cidade. Obrigado, presidente. Obrigado, vereador Davi Tomás. Senhores vereadores, ainda para justificativa do seu voto, vereador Silésio Miranda. Antes, porém, eu gostaria de solicitar a assessoria técnica que registre em ata o voto do vereador Estevão Bittar, fora do painel. Voto favorável a esta matéria. Vereador Silésio Miranda, justificando o seu voto. Senhor presidente, é apenas colocar da maneira correta, é claro que este é um projeto que traz muito benefício à cidade de Uberlândia, a exemplo do que está acontecendo em São Paulo e outros estados e vários municípios da nação. Hoje, o poder público incentiva os chamados produtores de água, aquele cidadão, produtor rural, que tem na sua propriedade uma nascente que está envolvida nos rios que abastecem as cidades. Sem dúvida nenhuma, um projeto de destaque, né, que vai proporcionar e recuperar áreas degradadas e a preservação do meio ambiente, principalmente do meio ambiente que corre o percurso dos rios. Mas dizer que esse projeto está saindo do papel agora, né, sem querer ofender ninguém e sem querer fazer comparações, mas um projeto que estava engavetado, já existia, mas não funcionava. Agora, com o prefeito Gilmar, é que está sendo executado e devidamente, da forma correta, as coisas estão acontecendo. Então, parabéns, prefeito Gilmar, que está fazendo e realizando esse projeto Buriti. Também ao Orlando, que está lá, através do DEMAI, executando as coisas. Obrigado, vereador Silésio Miranda. Vereador Norberto Nunes, com a justificativa do seu voto, um minuto, por gentileza. Senhor presidente, eu vou tão favorável a esse projeto, porque trata-se de um projeto, como disse o vereador Davi Tomás, que foi iniciado no governo Odelmo Leão e está muito bem estruturado. As nascentes aqui onde tem a captação de água do Bom Jardim, do Sucupira, todas foram cercadas, arborizadas e preservadas, e está em andamento e agora está crescendo, inclusive fora do município de Uberlândia, em toda a bacia do Rio Magalhães. Então, parabéns, Odelmo, que foi um trabalho brilhante, e votamos favorável sim a esse projeto. É só, senhor presidente, muito obrigado. Obrigado, vereador Norberto Nunes. Vereador Marquinho do Megabox, um minuto, por gentileza, para justificativa do seu voto. Senhor presidente, eu sou favorável a esse projeto, né, da ampliação aí do Buritis, porque, primeiro, nós temos que cuidar, sim, das nossas nascentes aqui de Uberlândia, em volta de Uberlândia, no perímetro urbano
da nossa cidade e fazer convênios com outras cidades para que possamos também estar cuidando dessas nascentes, né, ao longo aí do Triângulo Mineiro. Esse projeto é de fundamental importância. E também, esse projeto da educação que nós votamos aqui, né, na abertura de crédito, no valor de R$386 mil na educação, é a parceria da Prefeitura Municipal de Uberlândia para beneficiar, só dando esclarecimento aqui, para beneficiar as crianças de 0 a 48 meses que estão hoje, né, nos centros de educação nosso, né, para estar fazendo esse informe, né, que a nossa secretária Gersina está trabalhando, né, fazendo parceria com o governo federal, que é uma parceria também com o governo federal, né, do Fundo Nacional de Desenvolvimento à Educação. Parabenizar a secretária Gersina por esse projeto e pela abertura de crédito no valor de R$386 mil para cuidar das nossas crianças de 0 a 48 meses aqui na nossa cidade. Muito obrigado, senhor presidente. Devolvo a palavra. Obrigado, vereador Marquinho, do Megabox. Ainda para justificar o seu voto, vereador Felipe Atier. Um minuto, por gentileza. Senhor presidente, esse é um projeto que o prefeito Adelmo Leão acreditou e trabalhou no seu governo, cercando lá o Bom Jardim, cercando a cabeceira do Bom Jardim, como disse o vereador Davi, e que a administração está continuando. Ele, através desse instrumento aí legislativo, agora precisa gastar e fazer ações, como foi feito, cercou, o DEMAI participou de estudo da época. Então, realmente, é um projeto que precisa ser continuado, preservando as nossas nascentes, incentivando a cabeceira de abastecimento do Bom Jardim, das nossas nascentes, para que nós possamos ter qualidade de água, sempre em abundância, preservando o meio ambiente. Então, eu quero aqui, senhor presidente, deixar meu registro nesse momento a esse projeto que nasceu no nosso governo. Muito obrigado. Obrigado, vereador Felipe Atier. Senhores vereadores, nós vamos nesse momento. Vereador Zezinho Mendonça, Vossa Excelência, ainda o último a justificar. Logo após, nós passaremos à próxima matéria. Senhores vereadores, eu quero deixar aqui cumprimentar o nosso diretor do DEMAI, Orlando Rezende, que está dando continuidade e está mostrando que esse governo é um governo sério, está mostrando que sua administração é uma administração séria e necessário preservar. Acabei de falar agora há pouco sobre as nascentes dentro aqui do nosso perímetro urbano. E agora a nascente que abastece Uberlândia, do Bom Jardim, muito importante preservar assim, que seja em Uberaba, que seja dentro de Uberlândia mesmo. Isso é muito importante para nós, então está de parabéns. E o que a gente tem que fazer é isso, é deixar as coisas de lado e trabalhar em linha que vem em benefício para a cidade de Uberlândia. Nós temos que zelar do povo de Uberlândia e tratar da água, cuidar da água. Isso é um bem, isso é vida. Então, está de parabéns. Tem meu apoio total. Obrigado, vereador Zezinho Mendonça. Vereador Leles Lima, um minuto. Eu gostaria da compreensão dos vereadores. Nós temos ainda uma matéria. Eu gostaria de apreciar dentro do horário da transmissão da TV, para que a gente não prejudicasse a nossa pauta. Vereador Leles Lima, um minuto. Senhor presidente, muito boa tarde. Bem breve mesmo, aqui eu só quero enaltecer o trabalho do DEMAI, dizer para os nossos queridos moradores, moradoras, que a preocupação que a gestão pública tem que ter com a água. Então, eu não poderia deixar de participar aqui, porque há pouco tempo eu contribuí num trabalho escolar, né, e onde nós conversamos muito a respeito disso. E para a gente entender, toda a humanidade entender da nossa preocupação com a água, porque a água não tem como fabricar água. Eu quero deixar extremamente claro aqui que é um dom, é uma bênção, uma dádiva que Deus nos entregou prontinha já, e o poder público jamais ele tem de deixar de lado as preocupações ambientais e com esse bem precioso. Não falo isso a primeira vez, muita gente já ouviu falar, que projeta-se até uma terceira guerra mundial em torno da água.
Então, nós devemos sim ter recursos destinados, um aproveitamento melhor de verbas para a gente cuidar dos mananciais e das nascentes. Muito obrigado, presidente. Obrigado, vereador Leles Lima. Senhores vereadores, projeto de lei ordinária de autoria do prefeito municipal número 724/2014. Projeto que dispõe sobre a concessão de subvenções sociais, auxílios e contribuições e a transferência de recursos às entidades que menciona para o exercício de 2014 e da outras providências. Essa matéria está em primeira discussão. Nesse momento, nós passaremos a leitura com o vereador Rod, nosso segundo secretário. Projeto de lei número 724/14. Retifica os anexos 1 e 2 da lei número 11.610, de 2 de dezembro de 2013, e suas alterações que dispõe sobre a concessão de subvenções sociais, auxílios e contribuições e a transferência de recursos a entidades que menciona para o exercício 2014 e da outras providências. O prefeito municipal faz saber que a Câmara Municipal decreta e eu sanciono a seguinte lei, artigo 1º. Ficam retificados os anexos 1 e 2 da lei número 11.610, de 12 de dezembro de 2013, e suas alterações que passam a vigorar com as alterações constantes dos anexos 1 e 2, respectivamente, desta lei. Artigo 2º. Esta lei entra em vigor na data de sua publicação, Uberlândia, 7 de maio de 2014, Gilmar Machado, prefeito. Senhor presidente, verba esta que será enviada para a Fraternidade Assistencial Missionários Estrela de Davi 3. E também para a Fundação Maçônica Manuel dos Santos, Centro de Educação Infantil Irmã Odélcia Leão Carneiro. Assim, senhor presidente, os pareceres das comissões de Legislação, Justiça e Redação, Finanças e Orçamento e também a Comissão de Direitos Humanos, Sociais e Consumidores são favoráveis à tramitação do projeto. Assim, concluo a leitura do projeto de lei número 724, qual está apto à discussão e votação. Assim, devolvo a Vossa Excelência. Obrigado. Obrigado, vereador Rod. Senhores vereadores, matéria de autoria do prefeito municipal número 724/2014. Após lido pelo nosso secretário, a matéria está em discussão. Não havendo quem queira discutir, está em votação. A votação é nominal, maioria absoluta. Votação. Votação nominal. Estamos votando matéria que dispõe sobre a concessão de subvenções, auxílios e contribuições sociais e transferindo os recursos para entidades que menciona, conforme o nosso secretário mencionou. Votação nominal. O painel já se encontra disponível. Votação. Vamos encerrar a votação nesse momento. Vamos encerrar a votação. Votação encerrada.
Projeto de lei ordinária de autoria do prefeito municipal, número 724/2014. Foi aprovado em primeira discussão. Por 16 votos favoráveis, tivemos 10 ausência nesta votação. Portanto, matéria aprovada em primeiro turno. Senhores vereadores, os demais projetos ficam transferidos para a pauta de amanhã. Eu declaro encerrada a presente reunião, convocando os senhores para a nossa 7ª reunião ordinária. Termina agora o programa Sessões em Pauta. Voltamos no próximo programa. Até lá.